aí, tudo bom com vocês? Gente, hoje eu fiz umas comprinhas na papelaria Macchiato, que também é uma marca de café, e eu vou fazer um unboxing com vocês dessa caixa aqui. Eu comprei um fichário, umas folhas de gramatura 90 e a gente vai fazer um teste para ver se ela não passa para o outro lado, né? Hoje é quarta-feira, meio de semana, a gente tá aqui fora porque é onde tem uma melhor iluminação. Então se tiver barulho, relevem, entendeu? Que o povo tá trabalhando. Mas é isso aí. Fiquem com o vídeo, se vocês gostarem, curta, comenta e compartilha.